Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Estou aqui mais uma vez, hoje é quinta-feira, né? Estou aqui na feira aqui da GO, né? Da GO 040. Estou aqui vendendo peixe, né? Para quem não me conhece, eu sou o Valdeci Vlogs, conhecido como o homem guloso, o homem que come tudo e não deixa nada para ninguém, e nem para visitante e nem para família. Isso aqui é peixe seco, meus amigos, ó. Aqui tem a caranha, tem a crumatá e tem o tucunaré. Viu? Aqui, ó. Aqui tem a crumatá nela inteira. Tem aqui a costelinha de caranha, né? Costelinha de caranha. Tem aqui a caranha inteira também, né? Tudo fresquinho, ó. Tem aqui o panga, né? Em porção aqui, ó. O panga chega, tá todo fresquinho, ó. Mais caranha. Essa aqui é a cabeça do panga, né? E aqui, meus amigos. E aqui tem piau, né? Aqui tem um piau cabeça gorda junto com o panga, né? Essa caixa aqui tá cheia, ó. Essa caixa aqui tá cheia de panga e piau cabeça gorda. Então eu tô aqui mais numa jornada, gravando aqui pra vocês aqui, mostrando o meu trabalho, né? Quando vocês veem aí eu comendo aí até as panelas, é porque também eu ralo, viu, meus amigos? Eu ralo, trabalho muito pra comer muito, viu? Aqui, ó, estou aqui na Feira do Caraíbas, aqui na GO 040, em Aparecida de Goiânia. Tá bem paradão, viu, meus amigos? Hoje é feriado, né? Hoje é feriado, dia 7 de setembro, né? E hoje nós estamos aqui, né? Pra mim não tem negócio de dia 7 de setembro, não. Pra mim é trabalhar e ralar e ganhar dinheiro, viu, meus amigos? Hoje é dia 7 de setembro, né? Então eu tô aqui mais numa jornada, fazendo essa gravação pra vocês aí. Quero agradecer a Deus na vida de todos vocês que tá se inscrevendo aí no canal do Homem Guloso, né? Do Valdeci Vlogs, conhecido como Homem Guloso. O homem que come tudo e não deixa nada pra ninguém, beleza? Então deixa teu like aí, teu comentário, vê o que é que você tá achando dos vídeos, beleza? Qualquer novidade nova, estou aqui gravando pra vocês, viu, meus amigos? Qualquer novidade nova, estou aqui gravando pra vocês. Olha aí. Isso aqui é a costelinha de caranha, tudo fresquinho, viu? Isso aqui é o panga, né? Que é a porção do peixe panga. Peixe de couro, meus amigos, viu? Isso aqui é um peixe muito maravilhoso, bom de molho, frito. É uma delícia. Então tá aí, meus amigos, se inscreva aí no canal, deixa teu like, teu comentário. Mas eu gosto mesmo disso aqui, meus amigos, ó. Esse aqui tá uma delícia, ó. Peixe seco, ó. Esse aqui tá uma delícia, viu? Aí. Tá vendo aí, meus amigos? Como que é a delícia aqui. Então tá aí, meus amigos, se inscreva aí no meu canal aí. Me ajude aí a compartilhar os vídeos, deixar teu like, teu comentário, tá bom? O que é que você tá achando do meu canal? O homem guloso que come tudo e não deixa nada pra família, viu? Aí vocês podem falar pra esse cara pra comer demais assim, tem que ralar muito, ralo muito, trabalho muito, viu? Quando você vê meus vídeos aí, eu comento até as panelas, é porque eu tenho ralado, viu, meus amigos? Eu ralo, passo a semana todinha vendendo peixe nas feiras, vendendo peixe em casa. Aí é quando dá meio-dia, quando dá de tarde, aí como até as panelas, viu? A pratadinha daquela. Às vezes você pode pensar aí que eu não como a comida tudo, eu não como tudo, porque vocês podem falar mal de mim. Mas quando as câmeras, né, é desligado, aí eu vou comer tudo, sabe? Pra vocês não ver, pra não falar mal de mim. Beleza, meus amigos? Então, quero mandar um abraço pra todos vocês, nosso amigo Aparecido Miranda de São Paulo, os paulistas, né? Quero mandar um abraço pra vocês todos. Então tá aí, meus amigos, acabei de atender aqui uma cliente, né, porque eu filmo, né? A cliente chegou aqui, a gente não pode filmar a cliente, né? Porque a gente tem que atender, né? Aí levou uma caranha, né? Acabei de vender aqui uma caranha e atendi ela, graças a Deus, né? Tô vendendo aqui. Tá aqui, ó, caranha aqui, né? Então tá aí, meus amigos, se inscreva aí no meu canal, tá bom? O Homem Guloso vai ficando por aqui. Um abraço pra minha amiga Lena, né? A Lena, Deus abençoe minha amiga, sua família. Viu? Deus abençoe sua vida, viu? Deus abençoe ricamente a vida de vocês.